Olá, meus amigos e minhas amigas. Hoje, dia 2 de junho, estamos aqui em Conceição acendendo a fogueira para celebrar o mês junino, mês de junho. Talvez o mês mais esperado do ano por todos os paraibanos, por todos os nordestinos. Então convido a vocês para vir para Conceição, curtir muito forró, curtir com muita alegria aqui nos dias 17 e 18 de junho, onde teremos o melhor e maior São João do Vale do Piancó. Forte abraço!